mesmo tempão que já comprou, quem lá falou falou? que a pessoa da papelaria, falou que esse mesmo tempão não, mas no próximo livro vai dar preferência para a gente. E a menina que eu é assim, a menina que eu não tenho que falar. Já? Já. Nossa, agora que não vou. Esse homem que está gritando. E sabe aquela coisinha, mandou mensagem para o cara também? É. Não tem pra ele. O quê? Neurologia. Preciso de uma batata. Batata é bom demais. Essa pessoa falou que ela tinha feito tudo, ela tinha feito conta.